Meus queridos irmãos e irmãs, meus amigos e amigas, saúde e paz. Hoje é o terceiro dia da nossa novena do Padre Eustáquio. Eu acho que uma coisa tão gostosa e tão boa como a que nós estamos fazendo, vale a pena compartilhar com os nossos amigos e parentes. Então, marque seus amigos, convide para participar conosco desta novena. Recordo que o primeiro e o segundo dia permanecem no nosso canal do Padre Eustáquio. Aproveite para também ativar, inscrever-se para você participar das outras celebrações que o canal do Padre Eustáquio oferece. Marca o sininho que sempre você vai ser lembrado quando nós começarmos alguma transmissão. Hoje nós celebramos um tema maravilhoso, porque é o próprio amor de Deus que chega até nós. Nós somos, com Padre Eustáquio, filhos e filhas do amor de Deus nos Sagrados Corações de Jesus e de Maria. Pegue seu livrinho, vamos seguir a oração inicial na página 7. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Bondoso Padre Eustáquio, grande amigo e benfeitor das almas sofredoras, alcançai-me por vossa intercessão junto a Deus, a graça que tanto almejo. Faça seu pedido com muita confiança, pois o amor de Deus vem até você. Eu renovo meus compromissos do batismo de viver como bom cristão. Prometo rezar e colaborar para que em breve sejais reconhecido como santo, para maior honra e glória dos Sagrados Corações de Jesus e de Maria e da Santa Igreja. Amém. Terceiro dia da novena, o tema do amor de Deus, na página 13 do nosso livrinho. De pensamento sempre elevado, Padre Eustáquio tinha sua alma unida constantemente a Deus. Em sua vida de oração, em suas palavras cheias de unção, em seu apostolado de caridade, vivia sempre para Deus. Praticava o que deixou escrito: ó meu Deus, eu vos amo. Eu vos amo com a vossa cruz. Eu vos amo com o vosso sofrimento, com o vosso amor imenso. Neste grande amor do Senhor, façamos a nossa oração. Meu grande protetor, Padre Eustáquio, ajudai-me a pôr em prática o mandamento do amor, para que a minha alma sempre fique unida a Deus pela graça santificante, e que o amor que vem dele inspire todas as ações da minha vida cotidiana. Amém. Rezemos como o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Peçamos a intercessão do Beato Padre Eustáquio. Vamos abençoar agora a água, chaves, chaveiros, documentos, objetos de piedade, tudo aquilo que você queira pedir à intercessão do bem-aventurado Padre Eustáquio. No seu coração, peça o amor de Deus para as pessoas que você ama. Acompanhe comigo a oração do Padre Eustáquio. Ó Jesus,
pelo sangue que derramastes e pelas lágrimas de vossa Mãe Santíssima. Dai vista aos cegos, andar aos paralíticos, saúde aos enfermos e paz a todos que sofrem e padecem. Bem-aventurado Padre Eustáquio, rogai por nós. Desça sobre vós, vossos familiares e amigos, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Saúde e paz a todos. Deus vos abençoe.